Meu nome é Kátia, eu moro em Olinda, mas sou nascida em São Paulo. Mas já estou aqui há bastante tempo, acho que uns 12 anos. No meio urbano, eu acho difícil uma pessoa que passe um dia sem abrir uma embalagem. Em lugares feitos no Japão, tem uma estrutura. Curitiba também. Agora, aqui em Olinda, o que, dá para fazer? Então, aqui é onde eu separo, né, as coisas aqui de casa. Aqui eu boto plástico, papel, e aqui as latinhas e o vidro. Para cada material eu já tenho mais ou menos para quem encaminhar. Os plásticos tem um senhor que eu falo assim, que ele é o meu parceiro. Olha, vim trazer de novo as garrafinhas, se eu entregar lá para sua comadre, tá joia? Eu costumo andar muito por Olinda e tal, e eu sei que esse tipo de embalagem ninguém quer, o pessoal descarta mesmo. E um dia eu vi um pessoal que reaproveita e tem uma figura lá que faz uma coisa muito legal e aí é uma surpresinha, vamos lá ver. Bom, e agora a gente chegou aqui na Sé e é pra cá, pra Eliane, que eu vim trazer as embalagens. Eu me considero uma refugiada ambiental. Nasci e cresci em São Paulo, na beira do Rio Pinheiros. As pessoas aqui ainda estão num paraíso e não estão se ligando de cuidar, né? Tem lugar que não tem mais como voltar e aqui tem como recuperar, aqui tem como preservar, aqui tem como você crescer legal. Eu quero nadar no Capibaribe. E você, incentivo com DARPE.